cara virando a buzinha pro hack, mano. Que isso, mano. Eu acho que é iPad, porque tem esses dois cantos aqui que estão preto. É iPad, mano. Mano, é iPad, isso daqui é... Como é que se fala? Eu acho que também não é... Nem Android não, mano, acabei... Ó, tomou um desconecto aqui, ó. Acho que ele tomou banho, hein. Foi baneado, hein? Foi banido, Trapo. Foi banido ao vivo. Se lascou, tropa. Tomou banho ao vivo, filho. Tá vendo? Vou ajeitar aqui minha câmera aqui. Duas opção, revolta na mente. Olha isso, tropa. Olha isso, tropa. Esse cara aqui, rapaziada, ele tá ao vivo, mano. Deixa eu botar o som. Deixa eu ver se eu consigo aumentar a qualidade. Agora eu queria saber se é iPad, mano. Olha isso, tropa. Olha isso. Olha esse hack que ele tá usando, mano. É emulador? É, eu acho que não é iPad não, mano. Mas foi. É iPad, chat? Não, os caras me mandou aqui falando que é iPad, mas eu acho que não é não. É gringo ele. Não, olha isso, campeão, não, a snipe. Louco, campear. A snipe gruda na cabeça do cara, mano. Campeando não na pedra aí, que eu digo, puta. Get out of the smoke. Acelera o bullying. É gringo. Mas emulador também não é? O Saedin falou que ele tá no iPad, mano. Acho que foi o Saedin que me falou. Marca. Que doideira, mano. Olha isso, mano. E ele tá usando aquele speed, mano. Visão, mano, Paulinho. Olha o cara usando o hack, Paulinho. A arena tem todo tipo de hack. Caralho. Que isso, mano. Que loucura, mano. É, agora a gente tem que ver se tá 120. A qualidade gráfica dele não aparece aqui, tá vendo? Tá tampado. Eu acho que é iPad, porque tem esses dois cantos aqui que estão preto. É iPad, mano. Mano, é iPad, isso daqui é... Como é que se fala? Eu acho que também não é... Nem Android não, mano. Acabei de ver, mano. É no iOS, tropa. É no iOS, mano. Que isso, mano. Não sabia que dava pra... Que isso, tropa. Ele tá usando no iOS, mano. A iPad no iOS ainda, mano. Que isso, cara. Que isso, rapaziada. Caralho, que loucura, mano. Olha isso, mano. O benefício, meu bro, informação, os primeiros 50 subscritores, eu lhe vou dar benefício de tomar em conta. É mobilador? É, mas só que é iPad, né, rapaziada? Tá no iOS. Vou fazer um sorteio de passe e também sorteio de... Eu achei que não pegava não, Lelê. Eu achei que no iOS não dava pra botar hack não, mas agora a gente teve a prova aí. Pior que ele tá apelando, mano. Os caras quando usassem esses bagulho assim, tinha que... A Activision já tinha que dar algum antivírus já pra banir direto, tá ligado? Tá low hack por aonde, Igor? Pulgar. Pode entrar, falta um. Que doideira, mano. Pera aí. Sim, meu bro, tranquilo, papi, tranquilo. O nome dele no TikTok? Esse gringo aqui, ó. Ai, 300 e pouca pessoa assistindo. Olá. Eu não sabia, eu também achei que não dava não. iOS eu achei que não dava não. Ó, tomou um desconecto aqui, ó. Acho que ele tomou banho, hein. Foi banido, tropa. Foi banido ao vivo. Se lascou, tropa. Tomou ban ao vivo, filho. Tá vendo?
Ai. ¿Cuántos días me dieron de ban? Te dieron ban ao vivo, 4, se lascou, gringo. Para el día 27. Se lascou 27 bonito. Toma-lhe. Um dia. Ué, mas ban de um dia só? Qual foi, tropa? Ele é possível. O cara usando hack tomar ban só de um dia? Já viu? Ai, um se lascou bonito, filho. Então, se lascou. Não passa nada. Pode divertir-se um. Não passa nada, osso tranquilo. Olha ele falando. Quem sabe traduzir? Outra conta. Isso é normal. Pô, como é que pode o cara usando o hack tomar ban só de um dia, tropa? Ó, e vai criar outra conta ele. Ó, iOS, ó. Olha isso. Invítame. Ya no hace live flash. Sí, sí hace live flash. Sí lo hace. Lo que pasa es que él trabaja también, entonces. ¿Será que ele vai conseguir criar outra conta assim rápido, tropa? Ele tá falando que é normal ele tomar ban? Agora, meu bro. Mas assim, pelo menos a gente viu que a Activision abriu a conta. Tem um negócio aqui que não dá pra tirar esse chatzinho. Ó, criou uma conta nível 3. Não vai achar play nenhum. Quanto dano me hicieron? A não ser que entra vários lendários com ele, né? Se não for ban por IP, não resolve isso. Mas aí ele vai criar uma conta level 3 e ele vai se lascar, porque ele não vai pegar play, tá ligado? Assim mesmo. Dale, Cico, entra. Como leccionam os hacks aí? Sim. Pode ser. Yo no me gusta jugar multijugador porque yo no juego, yo soy full BR. La verdad nunca he jugado, no tengo ni configuración de full BR. Ó, tu pode ver que agora ele desligou o speed, tá ligado? Ele não tá mais usando o speed hack. Ele tirou aquele hack de velocidade. Ó, tá vendo os play? Ó, mas ele deve ter ligado o aimbot que segue na cabeça. Tá cheio de play ali, mano. Tá cheio de play, mano. Vamos ver. Vamos ver se ele vai tomar ban. Ó, como é que segue. Só que ele é ruim, mano. Ó. Meu Deus do céu, mano. Só que ele é sem movimentação nenhuma. Ó, os caras nunca vão imaginar que um cara desse é hack, mano. Olha ele falando, deitei 3. Não, quase me mata. Me mataram. Bueno, bro, bueno. Quase me mata, bro. Meu Deus do céu, mano. Quase me mata, bro. Ele falando, mais um brata, bro. Eu vou rematar porque necessito mi loot. A mira dele tá puxando, mas só que não tá puxando na cabeça, rapaziada. Eu já vi os caras com um vídeo no TikTok que o cara. Ó, ele é muito ruim. Ele é um hack muito ruim, mano. Meu Deus do céu, ele é muito ruim, tropa. Le gusta su nombre. Ele rindo sem graça, ele rindo sem graça. Tudo bueno. Meu Deus do céu, nem de hack o cara tá conseguindo ganhar play, mano. Ele é muito ruim, mano. Eu não sou jogador, bro. Eu vou jogar X-Tray no LZ. Jogar X-Tray. Ele é muito ruim, tem que usar hack mesmo. Nossa, ele é muito ruim mesmo, mano. Eu só quero ver se ele vai tomar ban. Eu acho que se ele ficar morrendo, o que ele vai fazer? Vai ligar aquele speed de novo de correr rápido. Acho que ele vai tomar outro ban. Tá ligado? Eu quero ver se ele vai tomar outro ban, mano. Vou ficar assistindo esse cara aqui até a hora dos estreios, rapaziada. Que eu quero ver se ele vai tomar outro ban. Mas eu acho que ele não vai ligar mais o speed. Porque ele viu que quando ele ligou o speed, tá ligado? Ele tomou ban de um dia. Assim mesmo. Igual o Caleb, quando não podia morrer, bateu no jato. Muito ruim, né, mano? Cara, de hack, mano. Vai chamar mais alguém pra carregar ele. Porque eles em três, eles não estão conseguindo ganhar, não. Ó, tem play lá. Vamos ver o que ele vai fazer aqui. Vamos ver. Cara, ele não tem movimentação nenhuma, mano. Olha o bagulho puxando. Ó, já vai tirar antes de ver. Nossa, ele é muito ruim. Boa, tropa. Ele é um hack muito ruim, mano. Buen trabajo. Martillazo en el ano.
Mano, o cara tá de iPad, 120 FPS, não, mano. Ele é muito ruim, tropa. Ele é muito ruim, mano. Clear. É, que vergonha, mano. Caralho, que isso, cara. Tinha que ter vergonha.